Imagine, viver num país onde 100% das pessoas sabem lidar com seu dinheiro. Sonho? Hoje sim. Algo muito distante da realidade brasileira, onde 7 em cada 10 pessoas são analfabetas financeiras. Por isso, esse é um sonho que vale a pena ir atrás. É um caminho longo e íngreme. A gente vai ter que subir degrau por degrau. Porque só um país financeiramente educado tem chances reais de prosperar. Não é apenas sobre economizar ou investir. É criar condições para que cada um possa decidir melhor o que fazer com o seu dinheiro. A educação financeira desperta consciência e alimenta os sonhos de cada um. Impede que alguns comportamentos se tornem hábitos que prejudicam nossas vidas. E quanto mais cedo ela estiver presente, melhor. Nas salas de aula e também na sala de casa. Nossa meta é levar a educação financeira para 50 milhões de pessoas no prazo de 10 anos. Não vamos conseguir realizar isso sozinhos. Queremos convidar quem também deseja ser protagonista nessa causa. Você que educa, mães e pais, lideranças públicas e privadas, empresas, voluntariado, todo mundo, para inspirar, capacitar e engajar a sociedade junto com a gente. Erradicar esse problema pode ser um sonho impossível agora, mas a gente não chegou até aqui sonhando pequeno.